Salve, salve, tropa! Aqui quem fala é Evangelista, trazendo um novo vídeo para vocês. Mas antes de continuar assistindo esse vídeo, se inscreva no canal e não deixe de visitar os nossos apoiadores. Os links estão na descrição deste vídeo. Este jogo foi organizado pela equipe Esparta na cidade de Congonhas. Um campo top, galera! Os operadores foram divididos em três equipes. A primeira etapa do jogo consistia em cada equipe pegar o maior número possível de cápsulas que estavam espalhadas pelo campo. E o respawn funcionava da seguinte forma: tomou o tiro, o operador deveria voltar para o seu respawn e aguardar durante 3 minutos. Chega de conversa e bora lá para a gameplay. A nossa equipe vermelha iniciou o jogo na parte de baixo do campo e nós tínhamos como adversários a equipe amarela que estava à esquerda e a equipe azul que estava à direita. Todo mundo estava atrás das cápsulas. Nesta hora, eu resolvi deixar o rifle para trás e avançar somente de Glock. Galera, foi a primeira vez que eu joguei nesse campo e confesso, fiquei bem perdido no meio do jogo. Você não consegue passar pra cá, não? Isso. Como vocês podem ver, a minha primeira morte, e eu não tinha a mínima noção de onde tinha partido esse tiro. Aproveitando a oportunidade com os meus amigos no respawn, estávamos tentando traçar uma outra estratégia para poder conseguir o maior número de cápsulas que estavam espalhadas pelo campo. Acabou a primeira etapa. Terminada a primeira etapa e a nossa equipe vermelha não conseguiu o maior número de cápsulas. Iniciada a segunda etapa do jogo, que no qual cada uma das equipes deveria colocar a sua bandeira hasteada num ponto central do campo e segurar durante 20 minutos. E foi nessa hora, galera, que eu decidi deixar o meu rifle de lado e correr para poder conseguir colocar a bandeira vermelha lá no centro do campo, no local determinado. Faz um V assim, ó. Contagem regressiva e bora lá!
Aqui dentro não pode tirar não, aqui dentro não pode tirar não. Não, aí dentro não pode morrer não. Vai vir pra morto não. Aí dentro não pode tirar, ué. Morto, ó. A regra é que não poderia atirar em quem estivesse colocando a bandeira no local. Mas logo em seguida, assim que eu saí, eu fui alvejado pela equipe amarela. Primeira parte da segunda etapa concluída, que era colocar a bandeira no centro do campo. Agora nós tínhamos que segurá-la por 20 minutos naquele local. Chega mais perto. Lá não pode tirar lá dentro, cara. O Lucas tinha acabado de falar comigo. Não, não pode tirar em quem tá lá dentro, não, senhor. Tirando um tempinho para poder zoar com um amigo que fala que é DMR, mas na verdade não passa de um verdadeiro sniper. Proteger a bandeira estava muito mais fácil do que a primeira etapa, onde a gente estava em busca daquelas cápsulas. E nesta hora, as equipes amarela e azul estavam brigando pela posição da bandeira, enquanto nós estávamos apenas defendendo o nosso território. Galera, este vídeo foi gravado há mais ou menos 3 meses atrás, só que ele havia se perdido no meu HD, e graças aos magos da informática eu consegui recuperar e postar esse grande jogo dos nossos amigos do Spartan. Encerrada a partida e nós conseguimos defender a bandeira durante os 20 minutos. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal. Se não gostou, deixe nos comentários. Quem sabe a gente não melhora este canalzinho de Airsoft. Valeu, fique com Deus e até a próxima.